Muito bem, salve galera, tudo bem? Mozo retornando aqui. Hoje vamos conversar um pouquinho sobre Boneworks. Foi um jogo que saiu ano passado, finalzinho do ano passado, lá para novembro por aí. E foi um jogo bem legal. É um jogo diferente, ele foi muito esperado ano passado pela galera do PC. É um jogo que está exclusivo no momento apenas para Steam, feito pela produtora Stress Level Zero. Basicamente, esse game ele tem uma campanha. E tem um modo Arena e um modo Sandbox. Nesse review aqui a gente vai focar basicamente no modo campanha. Eu já tô com esse jogo desde a época do lançamento. Na verdade, eu vim jogando ele muito aos poucos, porque, né, foi saindo muita coisa junto e eu acabei deixando ele para depois. Saiu agora o Half-Life Alyx, fui jogar também. E agora finalmente resolvi jogar o Boneworks e trazer aqui para vocês. Para falar um pouquinho da história, você é uma espécie de hacker, né? Um hacker VR, você invade um mundo de realidade virtual chamado Mythos, que é criado por uma empresa chamada Monogon. E você invade esse mundo para fazer alguma coisa. A gente não consegue dizer exatamente o que que você vai fazer ali no mundo, qual é o porquê da história. A história nesse jogo ela é muito esquisita, assim, ela é muito mal contada, vamos dizer assim. Você é meio nonsense total, tá? Você só sabe basicamente em linhas gerais que é isso aí. Você é um hacker, vai invadir esse mundo chamado Mythos e você quer lá destruir o mundo, esse mundo virtual, porque me parece que pessoas ou inteligências artificiais ou pessoas, não sei bem ao certo, estão presas ali naquele mundo. A narrativa ela é bem fragmentada, tá? Você só vai descobrir detalhes da história devido a mensagens que você vai encontrar nas paredes. Eventuais NPCs você vai encontrar no jogo, eles geralmente se comunicam com você por telas de TV, tá? Tem até uma atuação razoável, são pessoas reais que, né, atuam ali, fazem um trabalho de ator mesmo, mas no geral dá para você passar por aquilo ali totalmente batido, sem se preocupar com esse tipo de saber a história. O jogo lembra muito Half-Life, os primeiros, né? Half-Life 1, Half-Life 2, sem ser os episódios da Alyx. Se eu tenho uma cidade virtual distópica, se eu tenho caranguejos, headcrabs, né? Que montam na cabeça dos bonecos lá, dos personagens, e tem um pé de cabra, né? Automaticamente você já pensa em Half-Life, que eles bebem muito nessa fonte e na verdade é até declarado. Já falaram várias vezes que uma das grandes inspirações para esse jogo é Half-Life. Há algo de Inception ali, né? Algo de realidade virtual dentro de realidade virtual. Você assume o papel desse personagem, que é um hacker que vai entrar no mundo virtual para tentar sabotar aquele mundo virtual, né? Mas, enfim. Essa história é basicamente, né, uma desculpa para você fazer um mundo, né, com uma direção de arte que ela é bem errática, as fases são bem diferentes uma das outras, não há muita uma linha de direção ali a seguir, né, uma história totalmente nonsense, mas um jogo muito baseado numa física, né, uma física que é considerada bem realística. Bem, vamos falar um pouquinho sobre esse mundo baseado na física, né, de Boneworks. Quase tudo no mundo ele é tocável, quase tudo você consegue pegar, você consegue interagir. O mundo é cheio de objetos, não tanto quanto Half-Life Alyx, mas tem muitos objetos no mundo. Todos esses objetos têm interações, todos esses objetos têm pesos, formatos, tamanhos diferentes e suas mãos ali reagem com aqueles objetos de uma forma distinta. Por exemplo, logo no começo a gente tem uma fase que é a fase do museu. Ali é um verdadeiro playground de física em realidade virtual. Muito bacana, né? É uma fase que também serve como tutorial, né? E é um tutorial assim majestoso, né? Que acaba que o game depois chega um pouco a dever. Mas um tutorial majestoso, você fica assim, nossa, cara, esse jogo vai ser o máximo e tal, não sei o quê. E depois acaba que o jogo nem cresce dessa forma como você espera, né? Parece que ele já ali naquela fase do museu ele já te dá tudo que ele vai te mostrar, ele já te mostra ali. Claro, depois vem os inimigos e tal. Os puzzles dos níveis, também tem alguns puzzles que tem que resolver, são baseados em física também. Essa física, ela é, ao mesmo tempo, ela é o ponto alto e o ponto fraco do jogo, tá? Porque ao mesmo tempo que é agradável você jogar em VR um jogo que tem uma física legal, tá? Muitas das vezes
acontecem glitches com seus próprios braços que entram nos objetos, da colisão de pixel ali. Às vezes você vê os inimigos são seres meio humanoides, meio, sei lá, uns bonecos, uns robôs e tal, andando, e eles tropeçam neles. Vem três, por exemplo, vem um grupo, três, quatro humanoides em cima de você. E ele, um deles, você atira num deles, um deles cai. Os outros que vêm atrás, tudo tropeça em cima desse outro. Cara, é assim, é cômico, porque você olha a cena e ri, você acaba não tendo nem que fazer nada com esses inimigos. Por outro lado, é trágico, porque é tão realista que acaba se tornando meio que, como que eu posso dizer, atrapalhado. Tá? Essa é a palavra. A física de Boneworks, para mim, isso vai doer muita gente, ela é muito atrapalhada. Muito atrapalhada. Acontece, o personagem, ele tem corpo inteiro, claro, ele corre. Isso é diferente, por exemplo, do Half-Life Alyx, né? Esse personagem, ele tem corpo inteiro, você olha, você vê o corpo. Ele pula, ele se agacha, tá? Ele tem movimento, tem opções completas de transporte, giro suave, giro graduado, só não tem teleporte. Aliás, ele é um FPS puro mesmo, né? E além de não ter teleporte, ele não pega na sua mão de maneira nenhuma. Esse jogo, ele não é recomendado para as pessoas que estão iniciando em realidade virtual. Ele é um jogo bem assim, para quem já tem as suas pernas de VR, para não poder enjoar nada disso. Porque em nenhum momento ele vai te dizer, né, faz isso, faz aquilo, faz isso. Tá lá tudo na tela, você vai atirando, vai avançando, entendeu? Usando muita da intuição para saber o que que você tem que fazer depois. Então, por exemplo, no final do jogo tem uma escada de uns 200, 300 metros e você tem que subir ela com a mão. Diferente, por exemplo, no Half-Life Alyx, que você tem a opção de subir com a mão, ou se você não tiver a fim, quer ter uma opção mais confortável, você só segura o botão e automaticamente a Alyx sobe. Nesse caso aqui não, tinha uma escadaria de uns 200, 300 metros, você tinha que subir no final do jogo. E eu caí duas vezes do meio. Tá? Porque dependendo, como a física é meio atrapalhada, tinha uma hora que eu, em vez de segurar no degrau, eu segurava na borda e aí a mão caía. Quando eu vi, eu perdi o equilíbrio e caí. E cara, terminei essa fase com os braços doídos. Então, assim, ele não alivia. Tá? Tem um botão de slow motion que é legal, torna as cenas de ação mais interessantes, mas é uma coisa que você que tem que fazer. E se você quiser ter essas cenas de ação com slow motion e tal, você tem que meio que. É mais um botão para você se preocupar. Falando um pouquinho do gameplay, é a parte bem forte assim do jogo, é bem divertida. Tem uma boa variedade de armas, tem revólveres, tem metralhadora de mão, tem rifles com miras a laser, fuzis. Todas as armas do jogo têm sequência de carregar, descarregar, fazer o loading, o reloading. Né? Então as pistolas você tem que soltar os pentes, colocar um pente novo, pegar da cintura um pente novo, colocar na arma, destravar para poder atirar. Acabou lá a munição, 6, 8 tiros, você tem que fazer o mesmo processo de novo, a mesma coisa com os fuzis, com as metralhadoras, tudo isso. Tudo tem uma sequência, todas as armas têm sequência para você usar, o que torna o jogo bem real. Talvez essa seja a parte realmente mais legal do jogo. Né? Também tem armas de mão, como pé de cabra, né? Espadas, facas, machados, martelos. Tá? Na verdade, no, nas primeiras fases do jogo, você nem tem arma nenhuma. Os primeiros personagens você mata com tijolo. Tá? Essa é uma das coisas do jogo. Você pode matar o personagem, um inimigo com um soco, por exemplo. Demora um pouco mais, mas é possível. Inclusive, lá no final do jogo, tem uma fase que você encontra o rei dos clones e tal, não sei o quê. E isso é uma disputa mano a mano. Você não tem quase nada ali no ambiente para destruir ele. Bem interessante esse final aí. Legal. Os inimigos, a maioria deles são bonecos, né? Tipo uns seres humanoides, né? Como se fossem corpos animados, mas eles são bem desastrados, como eu já comentei para vocês. Eles se batem, eles caem, tá? De uma hora para outra. Qualquer golpezinho que você dá nele, eles caem. Assim, a inteligência artificial deles é péssima. Tá. Você tem um outro grupo de personagens que são tipo cientistas de realidade virtual. Eles estão caçando você de fora daquele ambiente. Você só vê eles como se fossem hologramas. Esses caras eles já vêm com armas mais potentes, com metralhadoras e tudo, e tem uma inteligência artificial mais bem elaborada.
compensação, você atirou neles, eles simplesmente desaparecem do mundo e não deixam vestígio. Então você vê que realmente eles são caras que estão do lado de fora tentando te acertar ali naquele mundo de realidade virtual. Interessante a proposta. São os inimigos mais inteligentes do jogo. Tem também os caranguejos, né? Que são bem comuns. Os caranguejos são robóticos aqui. Diferente do Half-Life, que é um caranguejo orgânico, aqui é um caranguejo robótico. Você tem milhões de maneiras de acertar, derrubar os inimigos, né? Às vezes qualquer objeto que você pega, como eu falei no começo da fase, você tem um tijolo ali e joga no tijolo, né? Escalar nesse jogo é uma coisa muito, muito engraçada. Funciona, mas o movimento não me parece muito real, é esquisito e tudo, enfim. E você tem que usar essa escalada várias vezes, não só subir escadas, mas às vezes subir estruturas, canos que dão para subir. Bem, para finalizar toda essa história, que talvez vocês já estejam entendendo muito bem, tá? É porque o jogo ele é assim mesmo. Ele tem, se eu não me engano, são 13 fases, cada fase uma diferente da outra, né? E que você tem que passar por elas para chegar até o final. E em cada fase você tem um objetivo específico. No geral, eu levei algo entre 11 a 12 horas para terminar o jogo. Mais lento do que muita gente, a maioria das pessoas termina com 9, 10 horas, mas é porque eu joguei ele dessa forma meio fragmentada, né? Então às vezes eu tinha que retomar uma fase antes para lembrar o que estava acontecendo e aí continuar na frente, tá? Não é um jogo ruim, muito pelo contrário, é um dos bons jogos que a gente teve ano passado. A física é bem legal, mas acho que ele se perde um pouco na narrativa, né? Nesse excesso de confiança na física. Então, ele se baseia, pô, temos um jogo com uma física que enviar ferrada, vamos. Inclusive, isso foi, né, foi o mote deles para divulgar o jogo nos lançamentos, nos trailers, né, nos previews que vieram antes. Então, meio que se confiaram ali naquela física e esqueceram que tinha que fazer um enredo, uma narrativa que realmente convencesse as pessoas de que aquele jogo era interessante. Tá, então, essa é a minha opinião sobre Boneworks. No geral, é um bom jogo para quem tem, né, PC, para quem tem Steam, vale a pena, mas não está à frente, por exemplo, de Walking Dead Saints and Sinners, não está à frente de Half-Life Alyx, não está à frente, por exemplo, de Asgard's Wrath, né? Então tem vários jogos que estão muito bem trabalhados, muito bem feitos, né? Conseguiram harmonizar melhor todos esses elementos. Bem, é isso. Espero que tenham gostado. Né? Deixa aquele like no vídeo, se inscreva no canal, acione as notificações. Logo mais eu volto com outras novidades aí da realidade virtual. Grande abraço para vocês, pessoal. Valeu. Fui.